Per me questi ragazzi hanno una giusta attitude per fare appunto degli eventi così importanti. I just want to work with people I like. Some of the elements that were supposed to be placed onto your centerpieces did not make it on time. What we're going to do is we are going to bring all the elements to your tables, and you, our guest, will help us in placing them onto the centerpieces. Es una gran experiencia en todos sentidos. Una por poder compartir con amigos y otra por también tener la posibilidad de exprimirse en todo sentido con nuestros platos, nuestra filosofía y nuestro arte. En la conceptualización es muy fuerte porque habla de un gran problema, es el plástico en nuestro planeta y en los mares, pero que va a abarcar esta problemática muy importante, esta crisis de contaminación en nuestros mares. Hello, everybody. Que a Amazônia só é desmatada, que a Amazônia está acabando, que a Amazônia pegou fogo. Só mensagem ruim. E a gente precisa emanar coisas boas da Amazônia. Uma delas é o sabor. Eu acredito que conservar o meio ambiente, proteger o meio ambiente, não é só proteger o mar, a floresta ou o rio. É proteger o homem que vive dela. Ano passado, está andando em Nova York, passando para Times Square, e vendo a propaganda, o Máximo, o João Roca, falei, uau! Eu recebo o telefonema do Máximo, falando, pessoal, quer que você venha para cá. É a concretização de um sonho que incrível. Acho que é incrível para a gente que faz ver tudo isso acontecendo ao mesmo tempo, mas o maior privilegiado é quem estiver sentado na mesa recebendo informações, trocas de mesa, coisas para pegar, para provar, para cheirar. Imagens, música, eu acho que temos elementos para uma experiência profunda, forte.
Beh, ragazzi, voi sapete che a Modena, se tu non credi in Dio, credi sempre nel tortellino. E quindi verranno serviti con una crema di parmigiano reggiano molto intensa a 36 mesi. Quindi un compromesso storico tra il tortellino in brodo e il tortellino alla panna. Grazie alla nostra amicizia con il winemaker e la famiglia Arnaud di Chateau di Cam, ci siamo fatti mandare Chateau di Cam per poter fare un abbinamento col tortellino in crema di parmigiano e tartufo bianco. Quindi sarà un'esperienza folle. El mensaje es que el producto que están consumiendo esta noche sea un producto con una buena base de alimentación y calidad de vida para los productores.